Olá, terça-feira, dia 15 de junho, e mais uma edição do programa Conecta ao vivo. Você acompanha pelo canal do YouTube, pelas nossas redes sociais e pela TVAL. Nós estamos no Palácio Barriga Verde, no plenário da Assembleia Legislativa em Florianópolis. Comigo, o jornalista Marcelo Espinosa, da Agência L, e nós vamos conversar sobre as principais atividades que aconteceram nesta manhã e ontem aqui no Parlamento Estadual. Hoje, reunião da Comissão de Constituição e Justiça, né, Marcelo? E uma pauta, digamos assim, com assuntos bastante importantes, como é o caso das propostas de emenda à Constituição, que foram aprovadas pelo colegiado, né, Marcelo? Boa tarde. Boa tarde, Suelen. Boa tarde a quem nos acompanha pelas nossas mídias. Pois é, duas PECs que foram encaminhadas pelo Estado, pelo Executivo, PECs, propostas de emenda à Constituição para alterar a Constituição do Estado. A mais importante delas, a que chama mais atenção, a PEC que trata da transferência de recursos direto do Estado para os municípios sem a necessidade de celebração de convênios. Essa proposta foi aprovada com uma emenda muito importante, que inclui as entidades responsáveis pela gestão de hospitais filantrópicos no Estado entre as que serão beneficiadas com transferências diretas sem a necessidade de convênio. A proposta original já incluía as APAES, as redes femininas de combate ao câncer e também as entidades de direito privado que têm o título de utilidade pública. Geralmente são entidades assistenciais. Sim. Além disso, agora vão receber também essa transferência, vão ser beneficiadas com essa transferência direta as entidades que cuidam dos hospitais. E a PEC, a outra PEC, é uma PEC mais de boa intenção, vamos dizer assim, do governo, com o intuito de estabelecer a inovação, a prática da inovação como uma política de Estado, incluindo na Constituição alterações que já foram feitas na Constituição Federal e que fazem com que o Estado tenha a obrigação de investir em inovação, ciência, tecnologia e pesquisa, com o intuito de encontrar novos caminhos para a economia catarinense. Marcelo, importante frisar que a PEC, que faz com que o dinheiro saia do Estado e vá direto ao município ou à entidade, o chamado fundo a fundo, né, sem convênios, de forma menos, mais desburocratizada, de forma mais direta, né, isso pode mudar agora a forma com que essas entidades se relacionam e recebem esse dinheiro. E o secretário de Estado da Casa Civil frisou, o Heron Giordani, frisou que isso não quer dizer que não vai ser fiscalizado, vai ter uma espécie de fiscalização, obviamente, mas evitando toda aquela burocracia que um convênio, por exemplo, no Hospital Filantrópico, com a Secretaria de Estado da Saúde e, por fim, com a Secretaria de Estado da Fazenda, para que o dinheiro chegasse, toda essa etapa será diluída, né, Marcelo? Isso, a fiscalização ela ocorre de ela qualquer forma. Ela vai acontecer, o dinheiro vai ser fiscalizado, exato. Já faz a fiscalização. Nós temos portais da transparência nesses municípios. Agora, um ponto importante dessa PEC é que ela acaba com uma situação que era muito comum. Então, o município, de repente, a prefeitura fazia um convênio para asfaltar uma rua. Por um problema técnico de redação ou às vezes por até falta às de conhecimento... Às vezes uma certidão emitida na data incorreta ou antes do tempo ou depois do prazo. Errado, e aí a prefeitura perdia esse dinheiro, esse dinheiro demorava muito para chegar. Demorava muito para retornar, porque daí o processo tem que começar do zero, é tudo reiniciado, todas as certidões, certidão negativa de débito, todas são tiradas novamente, né? Então tinha todo um processo que gerava esse atraso tanto para hospitais filantrópicos, que agora foram acrescentados, quanto para as APAES e quanto para as próprias prefeituras. E essa era uma queixa muito grande aqui dos deputados, né? O deputado até fazia emenda no orçamento, falava, a entidade tal vai receber tantos, o hospital tal vai receber tantos milhões, tantos mil. E o dinheiro não chegava, chegava um, dois anos depois. O objetivo dessa PEC é fazer com que esse dinheiro chegue antes. Que, aliás, é o objetivo do motivo que a gente paga geral, imposto, né? Que o dinheiro, que o imposto que a gente paga, aliás, o imposto que a gente paga, que esse dinheiro chegue de forma mais rápida. E seja aplicado efetivamente na infraestrutura, na saúde, na educação. É o né? objetivo dessa proposta. Marcelo, além dessas duas propostas, como disse o Marcelo, de emenda à Constituição que vieram, né, que surgiram do Executivo e foram aprovadas na CCJ, a gente teve um projeto de lei daí de origem parlamentar do deputado estadual João Amin, que também foi aprovado na CCJ e que trata da relação de grupo prioritário para a vacina da Covid-19, né, Marcelo? Inclui as lactantes nesse grupo prioritário. É um projeto que foi apresentado pelo deputado João Amin. O intuito dele agora é fazer com que esse público não seja prejudicado nesse momento importante que nós estamos vivendo, que é o da imunização contra a Covid, né? O deputado, por exemplo, acredita que garantir a imunização das lactantes
é uma forma de minimizar os riscos de se interromper a amamentação, que é algo fundamental para a formação das crianças. Marcelo, outros projetos foram aprovados aí na Comissão de Constituição e Justiça, alguns deles até tratando da questão de ciclos, né, de turismo, enfim, em Santa Catarina, como do deputado estadual Vonney Weber, da questão dos vinhos de altitude, e outros projetos também foram aprovados, né? Nós tivemos um projeto do Executivo, Suelen, que o governo busca a autorização da Assembleia para dar para os professores efetivos, professores concursados, um notebook. É um projeto de inclusão digital que o governo elaborou, chamado Programa Aprendizagem na Cultura Digital, e com isso o governo vai dar para os professores efetivos um notebook e também acesso à internet. E para os professores temporários, os ACTs, um notebook enquanto eles estiverem atuando enquanto professores no Estado. Esse é um projeto do Executivo, foi aprovado e agora segue para as comissões de mérito. Marcelo, é bom lembrar, na verdade, informar quem está em casa, quem está nos acompanhando aí, que hoje também a Assembleia Legislativa está, neste momento, recebendo a visita de um secretário de Estado, secretário de Estado da Casa Civil, para tratar também de questões futuras relacionadas aos servidores do Estado, né, Marcelo? Neste momento, o secretário está na presidência, acompanhado, claro, recepcionado pelo presidente do Parlamento Estadual, o deputado Mauro de Nadal, do MDB. É o chefe da Casa Civil, Heron Giordani, acompanhado também de representantes da diretoria do IPREV, que é o Instituto de Previdência do Estado de Santa Catarina, e a pauta é a reforma da Previdência Estadual. Nós já vimos aí noticiado em outras ocasiões que essa é uma das principais pautas do Executivo para esse ano. O projeto já está praticamente pronto, deve vir à Assembleia nas próximas semanas, e o objetivo dessa visita inicial, e devem ser feitas outras visitas do Executivo aqui à Assembleia, é já mostrar ao Parlamento o que, que esse projeto pretende trazer em termos de economia para os cofres públicos. Porque é essencial que haja essa economia, porque atualmente, pelo menos em média, 5 bilhões por ano do orçamento do Estado, que é de aproximadamente 33 bilhões, vai para cobrir o rombo da Previdência, ou seja, não se arrecada o suficiente para se pagar aposentadoria e pensão. Com isso, o objetivo é diminuir esse rombo, e isso é essencial para a sustentação do Estado no longo prazo, no médio e longo prazo. E também essa conversa visa contextualizar com os parlamentares, que obviamente estarão aí representando a sociedade catarinense, os servidores, sejam da educação, sejam eles da saúde, da segurança pública, enfim, do turismo, que vão estar aqui representando essas entidades, essa classe de servidores, reivindicando e garantindo direitos, né, Marcelo? Porque acaba que a discussão quente mesmo, assim, digamos, né, o auge da reforma vai acontecer no plenário da Assembleia, nas votações, nas apreciações do que vem descrito do governo do Estado, né? Por melhor que sejam as intenções do governo, sempre tem alguém que não sai totalmente, né, satisfeito. É um assunto complicado, porque sempre existe aquela questão, mas nós temos aposentadorias com valores muito grandes, né? Vai se mexer nisso? Vai se mexer apenas naquelas que têm um valor menor, que acabam não, que no volume elas acabam contribuindo para o déficit, mas não chega a ser algo que vá realmente inviabilizar a previdência do Estado. O problema muitas vezes está nessas pensões, nessas aposentadorias grandes e algumas estratégias que a gente sabe que existem, né? Gente que está prestes a morrer, se casa para deixar a pensão para outro, né? Essas situações, sim, que precisam ser observadas, e tudo isso é cercado de muita polêmica, muita discussão. Não vai ser uma discussão fácil, mas é algo que a Assembleia, que o Executivo, que a sociedade precisa enfrentar. Na verdade, a Assembleia Legislativa representa aqui os catarinenses, os servidores, enfim, as suas famílias, e, portanto, os 40 deputados estarão aqui ouvindo o secretário da Casa Civil e, claro, ouvindo também a sociedade, representando toda a sociedade nessa discussão, que também já aconteceu aqui no passado, em 2015, quando a gente teve aquela pequena... Uma mini reforma, e agora deve se repetir. Vamos acompanhar, e aqui no Conecta, no YouTube, nas nossas redes sociais, você vai poder acompanhar todo esse processo, essa tramitação. A proposta ainda não chegou, né, Marcelo? Não. Na verdade, é só uma primeira contextualização do que o Parlamento deve receber nos próximos dias. E a gente vai dar uma paradinha aqui, eu e Marcelo, para chamar o Lucas, que vai falar um pouquinho para a gente aí das redes sociais, quais que são os destaques, Lucas. Boa tarde. Oi, tudo bem? Tudo bom? Marcelo, oi, Suelen. Olá para vocês que nos acompanham de casa. Então, o nosso destaque, quer dizer, o nosso quadro deputado na rede de hoje
vai para o deputado Milton Obos, que ele faz um alerta nas redes sociais dele a respeito da estiagem que está atingindo muito os produtores rurais de Santa Catarina. Então, ele faz um alerta, diz que já 80 cidades já declararam situação de emergência. Então, é um assunto muito sério. E ele faz esse apelo nas redes sociais dele. Se você quiser checar a postagem que ele fez, o Instagram dele é @MiltonObos, Obos com H. Já o nosso destaque vai para o SC Mais Renda, aprovado aqui por unanimidade na Alesc, uma iniciativa muito legal do Governo do Estado com a Assembleia Legislativa, que ajuda as famílias mais prejudicadas aí com a pandemia, visa ajudar as famílias que têm mais necessidade. Então, é um auxílio e vai beneficiar 67 mil famílias. É isso mesmo, né, Lucas? O auxílio emergencial de Santa Catarina, né? Isso. Então, ele tem aí, vai ser um valor total por auxílio de R$ 900,00 pago em 3 prestações de R$ 300,00. Se você quiser saber um pouco mais do SC Mais Renda, acesse lá nossas redes sociais, @AssembleiaSC. Por hoje é isso. Valeu. Obrigada, Lucas. Você pode compartilhar, comentar, replicar, né, o material da Assembleia Legislativa, por exemplo, o que o Lucas trouxe aí, o SC Mais Renda, tantas famílias que necessitam, de que forma elas podem acessar, tudo lá no @AssembleiaLegislativaSC Santa Catarina. Marcelo, a gente também teve hoje a Comissão de Turismo e Meio Ambiente. Junto com a CCJ, estava acontecendo em outra sala do Parlamento Estadual a Comissão de Turismo e Meio Ambiente, que começou um pouquinho mais cedo, presidida pelo deputado estadual Ivan Nates. Um dos assuntos foi a questão do Centro de Eventos de Balneário Camboriú. Tem uma certa polêmica ali, né, Marcelo? Isso, Suelen. O ponto central abordado nessa reunião da comissão foi a empresa que participou da licitação, que foi escolhida para administrar o Centro de Eventos de Balneário Camboriú, que foi inaugurado em 2018 de forma meio inacabada, e espera agora esse momento passar, esse momento da pandemia, para poder iniciar suas atividades em pleno vapor. Quem veio aqui falar sobre isso foi o secretário executivo de parcerias público-privadas, as famosas PPPs do Estado, Ramiro Zinder. Houve vários questionamentos dos deputados que acharam estranho, por exemplo, que uma empresa que sem muita tradição tenha vencido essa licitação, o fato de apenas duas empresas terem participado do processo e, principalmente, o fato de que um dos sócios dessa empresa que venceu é um servidor da Assembleia, é um assessor parlamentar lotado aqui na Assembleia Legislativa. O secretário executivo das PPPs argumentou o seguinte: primeiro, poucas empresas participaram porque a situação está terrível no setor de eventos em função da pandemia. Ninguém quer assumir uma bronca dessa. As pessoas não querem assumir, se comprometer com algo de um porte tão grande e pode não dar conta, né? Às vezes não tem braço para isso diante das dificuldades que enfrentaram desde março do ano passado. E a gente não sabe como vai ser, quanto tempo vai demorar para essa retomada. Não tem um fim, né? Turismo de eventos, né? Aquele turismo que reúne um monte de gente no mesmo lugar, com vários estandes, enfim. Agora, outra argumentação do Estado é de que essa empresa que venceu a licitação, essa sociedade, né, enfim, ele já administra uma arena aqui na Grande Florianópolis com resultados bons. Então, isso justificaria o fato deles estarem... O potencial dessa empresa, sim, né? Exatamente, o porte para ter condições de administrar o centro de eventos. Esse é um assunto que deve ser discutido ainda. Sim, o presidente da Comissão de Turismo, o deputado Ivan Nates, encaminhou, né, ficou definido que terá uma audiência pública sobre esse assunto com as partes envolvidas, empresa, governo do Estado, Assembleia Legislativa e setores envolvidos, a Santur, enfim, e até o pessoal, né, da área de eventos, para discutir melhor essa questão e também para que o Estado e a empresa possam fazer a defesa aí desse potencial, se ela realmente consegue, né, manter e dar continuidade, ou enfim, reiniciar, digamos assim, né, o trabalho do Centro de Eventos de Balneário Camboriú. Marcelo, a gente está falando de comissão e hoje uma comissão mista de um assunto importante deve se reunir aqui na Assembleia Legislativa por volta das 5h30 da tarde, que é a comissão que trata da questão do magistério, né, Marcelo, que é uma classe... uma categoria no estado de Santa Catarina e no país, obviamente, grande, né? Uma das maiores categorias, e que tem uma representatividade muito forte. E hoje eles devem tratar da sequência aí nas discussões sobre a carreira, né, do magistério. Isso, o tema dessa comissão é um novo plano de cargos e salários para o magistério público estadual, tentar valorizar a categoria dos professores, principalmente.
Nós devemos ter a presença de três secretários, o secretário de administração, aliás, quatro, né? Secretário da Fazenda, Paulo Eli, secretário da Educação, Luiz Fernando Vampiro, secretário de Administração, Jorge Tasca, além do chefe da Casa Civil, Irão Jordani, aguardada a presença deles. Além de um representante do DIESE e também do SINTE, que é o sindicato que representa os professores. Provavelmente, Suelen, nessa reunião, deve-se tratar desse anúncio desse feito. Desse anúncio feito, né? Via redes sociais ontem pelo governador. Iniciou ontem pelo governador e hoje o secretário de Estado, nosso deputado licenciado, deputado Vampiro, também anunciou na imprensa e nas suas redes sociais um piso base para o magistério em Santa Catarina de R$5.000, né, Marcelo? Isso, para carga horária cheia, né? Isso, para quem tem as 40 horas semanais, né? Quem tem graduação. Independente de ser ACT e efetivo, né? Exatamente. Porque a gente entendeu pelas notícias, ainda não está totalmente esclarecido, né? É um assunto, é claro, o ideal que seria até receber mais, seria que todo mundo recebesse, o cenário, né? Seria policiais, isso. Enfim, que todo mundo recebesse. A gente sabe que isso vai causar um impacto financeiro imenso aí nos cofres do Estado. Mas se o governador anunciou, é porque deve ter alguma margem, algum respaldo, alguma margem para isso. E, Marcelo, além dessa comissão mista, a gente também tem uma discussão importante que é da comissão do idoso. Hoje, inclusive, é uma data importante relacionada aos idosos, né? É um dia de combate à violência contra o idoso, dia 15 de junho. E esse vai ser o tema da reunião da comissão do idoso aqui da Assembleia. Nós devemos ter a participação de representantes do Conselho Estadual do Idoso, Ministério Público Estadual, Polícia Civil e também de outros órgãos que estão envolvidos com o assunto. Tratar desse tema que é a violência contra o idoso. Se fala muito da violência contra a mulher, a violência contra a criança e o adolescente, mas também temos esse problema da violência contra o idoso. Idosos que às vezes moram em casa com a família, às vezes sustentam a família. E com a aposentadoria e são submetidos a situações bem delicadas. E também a gente tem aqui informações sobre a última reunião da Bancada do Oeste. Lembrando que a Bancada do Oeste é aquele grupo de deputados alinhados, né, a maioria representando a região oeste, meio oeste de Santa Catarina. Inclusive tiveram um trabalho intenso nessa questão da estiagem, aí, que 100 milhões foram enviados aos municípios, né, diretamente do governo do estado, depois da reivindicação deste grupo do parlamento estadual. E eles estiveram reunidos esta semana também, né, Marcelo? Foi ontem a reunião realizada de forma virtual com os deputados que integram a bancada do Oeste, coordenados pelo deputado Fabiano da Luz, do Partido dos Trabalhadores. E eles trataram da situação da SC-163, que é uma rodovia que liga São Miguel do Oeste a Itapiranga, 72 quilômetros ali no extremo oeste. O objetivo é que, como o Estado tem dinheiro em caixa, agilizar o máximo possível um projeto para a recuperação dessa rodovia, que está numa situação bem crítica, principalmente ali entre Itapiranga e Iporã do Oeste. Foi levado aos prefeitos da Associação dos Municípios do extremo oeste de Santa Catarina, a proposta para que ou a associação ou os municípios que vão ser beneficiados com essa obra preparem a questão do projeto necessário para a realização dessa obra. Porque se isso ocorrer, pode ser que ainda esse ano o Estado abra a licitação. Tá certo, Marcelo. A gente está encerrando aqui o Conecta desta terça-feira. Daqui a pouco, sessão ordinária ao vivo, você acompanha. Mas antes, eu gostaria que você acompanhasse com a gente uma campanha da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, que já está rodando nas principais redes de TV, rádio, né, e nos portais de Santa Catarina, que trata da questão das mulheres. É a campanha Donas de Si, relacionada aí ao Observatório da Mulher, né, que agora é implantado efetivamente pelo presidente, deputado estadual Mauro de Nadal, do MDB. Então a gente encerra o Conecta de hoje acompanhando esse VT. Até mais. Eu era apenas uma criança. Eu só me lembro que doeu. Doeu no físico, doeu na alma. E eu nem entendia o que significava a palavra estupro. E durante os meus 25 anos, novamente aconteceu. Quando eu vi que eu precisava de ajuda, eu denunciei. A gente morre um pouco por dentro, sabe? E a gente só se fortalece quando a gente denuncia, quando a gente abre a boca para dizer: nunca mais vai se repetir. Agora, Santa Catarina tem uma rede de suporte para auxiliar na construção de ações e políticas públicas de enfrentamento à violência de gênero. Observatório da Violência contra a Mulher Santa Catarina. A informação transforma. A gente tem voz, sim.
E a gente quer que isso pare, a gente quer que isso acabe.